Errada coisa, mas agora vamos voltar. Agora que tem a minha voz agora. Oh não! Não sei. Todo colorido. Peter the screen. Escapar vai Gus. Vamos lá. Então, funciona o jogo do vvvvv. É um jogo de plataforma. É muito bom, cara. Bom, aqui tem as nossas coisas. Os meios que tem que resgatar. Os coisas como você está jogando. E o save state. Bom, então vamos continuar o jogo. A gente tem que achar um teleporte para resgatar nossos membros. Mas antes você vai dar por... deixa muito fácil a parte. Não precisa nem de checkpoint. Vou ter que também largar. Não precisa conseguir. Consegui, mano. Nossa, tudo errado esse som. Deu. Bom, se você apertar espaço, o negócio passa rapidinho. Tô filmando na tela. O teleporte está aqui. Boa tarde, capitão. Não vira capitão Veridium, outra vira Violet. Violeta. Ui, mano, tudo é forte, cara. Quase. Yeah, sim. Não. Ai, meu Deus. Isso foi sorte. Não, você é habilidoso, cara. É verdade. Não existe sorte, existe depende da tua habilidade. Agora saiu, vai ser azar puro. Não existe azar, depende da tua habilidade. Ai, meu Deus. Ai, cara, toca. Tá frio aqui, Curitiba. Rolou na minha cidade, eu curti a mesma coisa. Rubi! É só... isso deu uma travada. Ai! Eu não vou querer dar corte, não. Se for preciso. Mano, última vez eu vou cortar. Eu não sei da fast forward. Os vídeos são em inglês. E eu sou Brasil. Lili! Mestre! Bom, eu não quero me matar de novo. Vou ter que ser forte. Não é forte, não existe. Depende da tua habilidade. Fica quieto, cara. Não! Isso é uma burrice. Vai aparecer uma coisa. Gato. Cara, essa parte que só concentração. Ufa, segui! Tudo bem!
Cuidado pra não pisar nessa boa coisa. Porque vai ser uma burrice total. Meu Deus, cara, não vou querer cortar essa parte aqui não. Que coisas são essas? Bichos com chapéu, sem braço, com duas pernas. Não entendeu? Não consegui, cara. A Violet. Vou fechar minha blusa, cara. Faltam 4. Ah, meu Deus, tá frio. Ih, a mãe tá aqui. Cara, essa música é muito boa, cara. Pra mim. A frente vai estar aqui. Ai, burro. Aua. Que mestre. Fragante. Agora mestre. Puzzles. Não, liga o jogo de Violet. O nome do jogo é vvvvv. Vocês vê. Vamos ver vacas verdes voando. Ai, eu morro nessa parte. Esqueça minha volta. Ai, eu me... Nossa. Nem toquei no negócio e morro. Ai, minha boca. Ai, vá, corte para testes. Conseguimos, ficou rápido. Aqui, que está aqui. Nossa, cara, se eu perder nesse coisa, eu vou... Ai. Por quê? Olha que ele tinha buraco. Pera. Meu Deus! Tá bom? Só porque eu grito. Agora eu... Mestre! Ai! Isso é burrice! Não sei porque cortei, porque eu não fiquei rápido, mano. Consegui de primeira! Parece que tem um gravitacional no final, a torre do LED. Bicheta, minha no canal. Não, que é meu canal no final do canal? Ai, não. Ai!
Ai! Au! Ah, não acredito ao mesmo tempo. Sim. Agora são as bolinhas. As bolinhas. Outra bula. Ai, ai, ai. Ai, ai, menino. Rosto. Congratulations! Consegui! Esse aqui eu sabia. Que grande! O bichinho já está aqui. Oi, bicho. Essa foi dar uma demoradinha. Ai, ai. Nessa parte que é ruim. Passa. A fase volta, o gravitation, negócio. Bom, vamos ver a câmera aqui, cara.